Olá amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Democles Rocha e neste vídeo apresentarei uma divisão. 4215 dividido por 6. Quanto que é? Nessa divisão, 4215 é o dividendo, o valor que será dividido em partes iguais. 6 é o divisor, isso significa que realizaremos a divisão em seis partes iguais. Antes de começar, é bom que a gente conheça muito bem a tabuada de multiplicar do divisor. Que neste caso é o 6. Vamos recordar juntos. 0 vezes 6 é 0, porque é nenhuma vez 6. 1 vezes 6 é igual a 6. 2 vezes 6 é igual a 12. 3 vezes 6 é igual a 18. 4 vezes 6 é igual a 24. 5 vezes 6 é igual a 30. 6 vezes 6 é igual a 36. 7 vezes 6 é igual a 42. 8 vezes 6 é igual a 48. E 9 vezes 6 é igual a 54. Agora que nós já recordamos a tabuada de multiplicar do número 6, fica muito fácil realizar a divisão. A gente começa olhando para o primeiro algarismo aqui do dividendo, no caso este 4. Como 4 é menor que 6, ainda não começamos, pegamos mais um algarismo, forma-se então o número 42. Com ele já dá para começar. E a gente começa fazendo a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 6 dá pertinho de 42 sem passar? Veja que 7 vezes 6 é igual a 42. Beleza, pode dar igual, só não pode passar. Então, o número procurado é o 7. Escrevo 7 aqui. Ele é o primeiro algarismo do quociente. 7 vezes 6 é igual a 42. Eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. 42 menos 42 é igual a 0. Após uma subtração, a gente baixa o algarismo que vem em seguida, no caso este 1 aí. Aí a gente faz a perguntinha: qual é o número de 0 a 9 que vezes 6 dá pertinho de 1, sem passar? Veja que 1 vezes 6 já passa. Então o número procurado é o 0. Eu escrevo 0 no quociente. 0 vezes 6 é igual a 0, eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. 1 menos 0 ainda é igual a 1. Após uma subtração, a gente baixa o algarismo que vem em seguida, no caso, este 5 aqui. Forma-se, então, o número 15. Aí a gente faz a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 6 dá pertinho de 15 sem passar? Veja que 3 vezes 6 é 18, que passa, então a gente fica com o número 2. 2 vezes 6 é apenas 12. Eu escrevo 2 no quociente. 2 vezes 6 é apenas 12. Eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. Você vai dizer que é fácil, 15 menos 12 é igual a 3, até porque 12 mais 3 dá 15. Após uma subtração, a gente baixa o algarismo que vem em seguida, mas não temos algarismos visíveis para baixar. O que que isso significa? Isso significa que na divisão de 4.215 por 6, o quociente inteiro é 702 e o resto é 3. a gente pode escrever que o dividendo que no caso é 4.215 bom ele é igual ao divisor que é 6 vezes o quociente inteiro que é 702, você pega esse produto e adiciona a ele o valor do resto. Se a divisão tivesse sido realizada corretamente, então o dividendo deve ser igual. Ao produto do divisor e do quociente adicionado ainda do valor do resto. Deixa eu colocar isso aqui no cantinho, aqui está bom, e vamos em frente. Por exemplo, se você quiser dividir 4.215 livros igualmente entre seis escolas, cada escola recebe 702 livros e há uma sobra de três livros, pois três livros não podem ser divididos igualmente entre seis escolas. Mas se você quiser continuar com a divisão, é muito fácil. Você coloca a vírgula no quociente, aí, como não temos algarismos visíveis para baixar, você baixa o zero. Forma-se então aqui o número 30, e você faz a perguntinha: qual é o número de 0 a 9, que vezes 6 dá pertinho de 30, sem passar? Veja que 6 vezes 6 é 36, que passa. Então, o número procurado é o 5. 5 vezes 6 é igual a 30. Pode dar igual, só não pode passar. Então, eu escrevo 5 no quociente. 5 vezes 6 é igual a 30, eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. 30 menos 30 é igual a zero. Isto é, não sobra mais nada e nem temos algarismos visíveis para baixar. Então, acabou. A gente pode dizer que o quociente exato da divisão de 4.215 por 6 é 702,5. Vamos anotar. 4.215 dividido por 6 é 702,5. Por exemplo, se você quiser dividir 4.215 reais igualmente entre seis pessoas, cada pessoa recebe 702 reais e quanto, em E 50 centavos, pois você pode escrever um zero ao final de um número decimal sem problema. Então, 4.215 reais divididos igualmente entre seis pessoas, cada pessoa recebe 702 reais e 50 centavos. Quanto é 4.215 dividido por 6? 4.215 dividido por 6 é 702,5. Beleza, mais uma divisão realizada com sucesso no nosso canal. Esse vídeo foi feito para te ajudar. Se ele ajudou, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Eu vou gostar de ver. Se você quiser continuar praticando, que tal dividir? 12.321 por 4. Qual é o quociente inteiro e o resto nessa divisão? Qual é o quociente exato dessa divisão? Se você conseguir resolver, deixe um comentário com a resposta, eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!